afim de assistir um canal divertido com gameplays bem editadas pra você curtir? Se liga no canal Big Play, que traz pra você os melhores jogos do Game Pass. Uma decisão que irá mudar o rumo de um dos jogos mais épicos para os gamers e agora é exclusivo Xbox. Para Mitológicos de Uplay na área com mais um vídeo do seu Mais Xbox, o seu canal do Raga Xbox, e tá chegando agora, seja muito bem-vindo, se você já é inscrito aqui do canal, muito obrigado, e se você ainda não se inscreveu aqui no Mais Xbox, bora se inscrever, parece que a galera aí tá se esquecendo de se inscrever aqui no canal, curte o vídeo, assiste, mas não se inscreve aqui no Mais Xbox, nosso canal eu acho que não é tão ruim assim, né? Portanto, bora se inscrever, clica no botãozinho aqui embaixo e bora se tornar um mitológico aqui no Mais Xbox, beleza? Bom pessoal, vamos ao estilo de vídeo que eu curto trazer pra vocês, nem de jogo grátis e Game Pass, vive um canal, vamos falar de coisa boa, vamos falar de exclusivo e uma decisão que pode mudar o rumo do curso ali de um grande jogo para os consoles. É isso aí mesmo, que esse grande jogo vai ser exclusivo Xbox. Phil Spencer foi lá, bateu o martelo, tinha muita gente que estava com medo que esse jogo fosse exclusivo, e sim, ele vai ser exclusivo, é o que Phil Spencer disse. Tá afim de saber mais? Prepara então, porque tem mais coisa boa para você. Bora lá! Desde que a Microsoft comprou a empresa mãe da Bethesda, a ZeniMax Media, a posição de The Elder Scrolls 6 como um possível exclusivo tem sido um tópico de debate. Uns confirmam que o jogo vai ser exclusivo e outros falam que, hipótese alguma, The Elder Scrolls tem que ser exclusivo Xbox, ou seja, a Microsoft não pode ter um grande exclusivo, né? Outras empresas sim, mas a Microsoft não pode. Bom, parece que agora nós temos uma resposta definitiva para esse mistério. O chefe de Xbox, Phil Spencer, confirmou em uma entrevista com a GQ que The Elder Scrolls 6 será um exclusivo do Xbox e não estará nos outros consoles. Em outras entrevistas, já se dava para entender que os próximos jogos da Bethesda viriam com exclusividade ao Xbox, como é o caso de Starfield e Redfall, novas IPs que chegarão exclusivamente em 2022 para o Xbox. Lembre-se que lá na Roundtable da Bethesda, que rolou ali aquela conversa entre Phil Spencer, Todd Howard, Aaron Greenberg, Phil Spencer comentou o seguinte: se você é um cliente Xbox, o que eu quero que saiba é que se trata de entregar ótimos jogos exclusivos para você que vem em plataformas onde existe Game Pass. Esse é o nosso objetivo, é por isso que estamos fazendo isso, essa é a raiz da parceria que estamos construindo. Confira o que o Phil Spencer comentou agora na entrevista com a GQ, agora se liga. Houve um tempo em que não tínhamos muitas franquias originais, diz Spencer, e agora temos. Não são apenas 4 jogos que alternamos a cada ano. E se um deles não acertar, então não pensamos, rapaz, o que estamos fazendo? Por esse motivo, a exclusividade tem sido um elefante na sala desde a compra. Foi confirmado que Starfield no próximo ano, sem dúvida o maior jogo de 2022, será apenas para Xbox e PC. E Spencer diz que vê o mesmo em The Elder Scrolls 6. Ao seu ver, o Xbox é toda a experiência. Xbox Live, Game Pass, Cloud Gaming e lista de amigos. Pelo que se deu a entender nessa entrevista, hoje tudo é o ecossistema Xbox. E Spencer está pensando no ecossistema Xbox, para poder oferecer diferenciais de exclusivos como no xCloud. E tem mais, olha só o que ele falou também. Não se trata de punir outra plataforma, pois acredito fundamentalmente que todas as plataformas podem continuar a crescer, disse Spencer a GQ. Mas, para estar no Xbox, quero que possamos trazer o pacote completo do que temos. E isso seria verdade quando penso sobre The Elder Scrolls 6. Isso seria verdade quando penso em qualquer uma de nossas franquias. Ou seja, a Microsoft, o Phil Spencer, o ecossistema Xbox, eles querem jogos exclusivos para dar mais parrudez, para aumentar o interesse de seus serviços. E tá certo. Consequentemente, The Elder Scrolls 6, sim, é um jogo muito bem quisto. E como exclusivo, com certeza vai ser um jogo que vai gerar interesse na pessoa assinar um Game Pass, na pessoa assinar um xCloud. Isso é bom para a Microsoft e também para os donos de Xbox.
É mitológico. Eu sei que tem muita gente que não gosta desse lance de exclusividade, não precisava existir exclusivos, era para ser lançado para todos os consoles. Mas senão não ia existir ali a concorrência e ficar lançando consoles diferentes, ok? Não teria esse motivo, certo, mitológico? O que acontece? Hoje você tem uma Netflix com filmes diferenciados de uma Disney, de uma HBO, cada um tem seus diferenciais. É por isso que tem gente que vai lá e assina. É o caso do Xbox. Ele quer segurar exclusivos para ele também, para ter motivo. De assinaturas de seus serviços, Game Pass, xCloud, de acordo com o que Phil Spencer comentou, The Elder Scrolls 6 é um exclusivo definitivo. O que aconteceu com Starfield vai acontecer com ele. Ele quer aumentar a gama de jogos exclusivos no Xbox, aumentar motivos de assinatura, aumentar a rentabilidade, fazer valer a compra da Bethesda. É isso que ele quer fazer. É uma consequência. Os caras foram lá e investiram e agora os jogos da Bethesda serão exclusivos Xbox. Comenta aqui embaixo o que você acha disso. Finalmente, uma resposta concreta referente The Elder Scrolls 6. Seu comentário é sempre bem-vindo, então comenta hashtag Xbox. Eu vou ficando por aqui. Fique em paz. Feliz ano sempre. Falou!